Cabia 6 pessoas dentro. Pode chegar mais perto, olhar onde estava. Mas entrava tudo embaixo. Né? Quando a gente estava coisando as ervas, vinha chuva, aquela chuva mesmo. Ia. E o pai dizia, vamos correr na nossa casa lá. Ainda tem uns pedaços de madeira lá. Entrava embaixo. Esse ensinamento dos cofá, tanto com meu pai, a minha mãe e minha avó, serviu para nós. Tem um alimento no mato, né? Tem remédio no mato, a hora que tu se machucar tem para fazer tudo isso, ele mostrou. Então, esse ensinamento está servindo até agora. Agora passo para o meu sobrinho, né? Que conhece a história também, que ele está aprendendo. Espero que ele continue, mas ele está aqui, protegendo onde os avôs andou, onde os avôs tiram a erva, né? E os remédios. E o espinhão, nosso alimento preferido. Toda vez que eu venho para cá, que nem eu vinha dizendo para vocês, que daquele trecho até Titi é o trecho que mais me agrada, porque são lembranças que eu falei que eu quero preservar, que eu cultivei do finado vô, que eu era pequeno, mas a gente acaba, tem muitas coisas que a criança acaba guardando para si, para seguir aquele caminho. Eu escolhi esse caminho para seguir. Eu quero seguir as metas como meu falecido vô tinha. Ser uma pessoa calma, de entendimento bom, compreender todo mundo, mas dentro do tal respeito que é para ser o que eu aprendi junto com eles. Ai, não tem como um canal de fogo. Caia macete. Mas só tem isso. A mãe de onde? A vantagem é o quê? Caia de café e tanto. Quatro de. A mãe de onde? Não vai tirar o vinho. Caia macete. Caia macete. Não vai de café e tanto. Ah, isso aí, não é? Thank you.